Neymar, aí em primeiro plano. Agora eu vou. Brasil, ó. Toda bonitona. A Marlene ali, ó. Marlene! Ô, Marlene. Dê um tchauzinho aí. Eu consigo rapidinho. Brasil! 2-1! Dá um tchau aí pro pessoal, né? Ficou curta, mas todos continuaram. Brasil! O Álvaro está aqui assistindo ao Brasil! De grande intensidade, Pedro, os jogadores a sentirem e de que maneira este arranque de campeonato com a presidente brasileira Dilma Rousseff presente na Arena Corinthians. E estes são momentos realmente violentíssimos, entre aspas, para os atletas. Quando o hino toca. Ah, muito bem, até eu fiquei arrepiado, mas o sentimento é fantástico. É o facto da música ter terminado e toda a gente ter continuado a cantar o hino foi brilhante. Isto representa um pouco daquilo que é o espírito dos jogadores e as lágrimas. Muitos deles, para muitos deles, é o sonho de poder representar a seleção brasileira num mundial em casa. E o Tiago a capitanear a equipa. Portanto, é aquele espírito que eu acho que a equipa tem. Os colegas que trouxeram esta equipa do Brasil. Vamos ver se agora conseguem colocar. Os gajos tudo novo, pai, que tem, né? Brasil com Júlio César, Daniel, Tiago Silva, David Luiz e Marcelo, Luiz Gustavo, Paulinho e Oscar, Hulk, Neymar e Fred. Só o gajo que será dirigido por Yuichi Nishimura, árbitro japonês. Tá. Capitão, tá com o na cara. Croata, o defesa Sarnan, também o defesa Tiago Silva, a capitanear a seleção brasileira. O Brasil vai começar com a bola. Durante o hino do Brasil, a realização temos uma imagem de Eduardo da Silva, ele que é um carioca, que acabou por optar pela seleção croata. E vamos agora para a constituição inicial da equipa de Niko Kovac, com Pletikosa na baliza, ele que é o mais velho desta seleção. Serená, Cornuca, Lovren e Vassalico. Make-up com Modric.